Esperar o pessoal dar uma... vou testar meu Tiger Cruzinho. Não quer ir. Nossa, quer andar com o patrão. Descer brincando é a pior merda que tem, cara. Só porque eu não desci filmando. Mano, ó. Oh. Ó. Oh. Socorro. Meu Deus, mas... Desce o olho da sua. Que tesão, cara. Ô, meu, olha lá as marcas. Não, ele veio devagarzinho, né? Peraí, peraí, fica aí. Então puxa aqui, ó. Não tava todo mundo brincando, então. Pode ficar aí, pode ficar aí. Ah, eu botei por fora no sujo ali, fodeu. É, tá suja meu... Ah, eu vi o Luizinho costurando, falei, vai se foder. Ai, ai, tá quente. Caralho, mano. Toca, toca, pode tocar. Tá quente? Vi essas três ultrapassagens nervosas ali. Ai, eu desci meio... Dá o braço. É, como... Peraí. Oi, seu safado. Oi. Vocês estão brincando... Tem que tirar essa árvore aí, porra. Pô, vocês estão pondo o cu nem pra me esperar pra brincar junto, né? Eu acho que foi os rolamentos. Estourou meu pé, ó. Pegou. Não parou? Pauta. Foi, Taquinho, dá aqui a mão. Lá, Luizinho. Pega o gordo primeiro. Tu me dá o pior, meu. Vou pegar que... meu sonho agora, filha da mãe. Porra, agora deixa o Taquinho ali. Pera aí, meu. Puta, me arrebenta aqui, pera aí. Desce, desce, desce. Pera aí, meu pé ficou lá. Até magro, cara. Que tesão, viado, não parava de descer. Pode descer. Pode ser, não tá difícil. Ah, vamos terminar. O pé que me estragou, não bateu. Não, meu, vai. Capaz, aí só foi. Relaxa, Taquinho. Porra, foi massa. Olha que eu olhei, eu digo, não, é mentira. É mentira. Filmou, filmou. Aqui, ó. Filmou, Taquinho, ó. Oh. Opa. Vamos botar no telão, então. Eu acho que é azedou. Eu falei, vai se foder. Alguma coisa azedou. Eu digo, não é o Luizinho, não pode. Caralho, fodeu. Travou? Travou. Não, tá ao contrário. Tá torcido de vida. Aí.
É que tava virado. Tá, quem é o orelhudo que vai descer essa aí, hein, capacete? Comer aqui, ó. Comer aqui que tá é fudido. Não dá pra comer aqui, ó. Suja. Suja? E meu pé caiu? E Madruguinha deu uma vez na ponta desse meio fio aqui, ó. Ele parou de rodar lá, não tá o track do Moisés. Capacete, capacete. Ah, pau no cu. Perigoso.